dentro da Fiat, em especial esse carro, tem um símbolo muito grande. E a Fiat foi a primeira montadora a lançar um veículo a álcool de série no mundo. Ligava a chave, puxava o afogador, apertava o acelerador 2, 3 vezes. A crise do petróleo, né, favoreceu também de uma forma bastante inusitada, né, que todas as montadoras se unissem para conseguir atender a necessidade do governo de desenvolver um veículo a álcool em função do cenário. Injetava gasolina e a injeção de gasolina era manual, era você que controlava. Se você injetasse pouco, ele não partia, se injetasse muito, afogava. Eu tive que buscar dentro da empresa, dentro da Fiat, funcionários que trabalharam nessa época, quando eles fizeram um percurso praticamente de norte a sul no Brasil. Inclusive colocando cachaça dentro do tanque de combustível para poder sair, né, de uma determinada situação crítica. Dava partida, rezava um pouquinho, pegou, pegou, legal. Se não pegou, repete a operação. Foi tudo feito em laboratório, foi tudo feito experimentalmente, a partir do know-how instalado dentro da engenharia do Brasil. Há 40 anos atrás, você passar por todo esse processo para poder dar a partida no carro, em algum momento alguém levantou e falou: gente, vamos apostar no etanol e vamos fazer o primeiro carro do mundo seriado movido a etanol. A importância do carro álcool para o Brasil é enorme, ou seja, muito maior do que a gente pensa. Pela evolução que ela permitiu, os engenheiros brasileiros, todos que trabalharam com álcool, todas as tecnologias que nós desenvolvemos, quantos dinamômetros trabalharam com isso, e todas as pesquisas e estudos que são feitos até hoje no carro álcool. A gente fala hoje tanto, né, da conectividade do carro conectado, né? Tem que fazer dupla debreagem para reduzir, tem que puxar o afogador para dar partida, tem que injetar gasolina. Você tem que estar conectado com aquela máquina. Isso sim era conectividade, né? Chega um colega nosso e fala assim: Dilser, você que gosta tanto de carro antigo, a gente descobriu um carro do Ministério da Fazenda e esse carro trabalhou lá e me parece que esse carro rodou não sei quantos mil quilômetros. Eles mandaram foto do carro, a hora que eu olhei aquilo, falei: onde é que está esse carro? E aí tomamos um avião, fomos lá olhar o carro e aí, abrindo a porta do carro assim, me deparo com uma placa dizendo que se tratava do primeiro carro movido a álcool do Brasil e que logo depois da sua contribuição de trabalho ele teria que ser levado ao museu. E aquilo foi criando um sentimento, e aí a gente foi atrás da história, porque ele estava em ótimas condições, ele não tinha sido reformado, era um carro de trabalho do Ministério, e aí a gente trouxe ele para cá e aí todos ficaram doidos, né? Isso já marcou, desde aquele momento, isso ainda no final dos anos 70, o que seria, no meu ponto de vista, o maior pilar da Fiat, que é a inovação. A FCA sempre considerou, considera e vai considerar o etanol na sua linha estratégica como um dos pilares importantes. Ele tem uma contribuição como país fundamental, enquanto outras regiões do planeta, como eu disse, estão sofrendo com a necessidade de introdução de uma tecnologia muito mais cara que a eletrificação, sem ter uma garantia efetiva de redução da emissão de CO2 no ciclo total da cadeia de produção da energia elétrica. Então, o etanol cumpre esse papel e o Brasil tem que fazer uso dessa pérola que ele tem na mão da melhor maneira possível, porque ela é bastante efetiva do ponto de vista de redução de CO2. Bom, se estou mencionado, é claro, né? Porque é uma oportunidade que a gente está tendo de demonstrar e relembrar aqui os momentos que a gente passou com todo o trabalho que nós fizemos e que o carro está correspondendo, ou seja, como ele era correspondia na época, continua correspondendo hoje. Nós temos aí muitos anos pela frente com essa aplicação de álcool aí no Brasil, né? E quiçá no mundo, né? E foi uma felicidade tremenda quando eu encontrei esse carro depois de tanto tempo, depois de tantos anos prestando serviço, e ele estava lá. Parece que ele estava lá aguardando a gente trazer ele
de volta aqui para casa.